Oi, gente, tudo bom com vocês? E aí, galera, beleza? Iniciando mais um vídeo aqui no canal, iniciando aqui do carro mesmo, porque a gente tá cheio de coisa aqui hoje. Olha aqui pra vocês verem. Banana, tem uns galhos que eu tirei lá de casa, do fundo de casa. Tem uma cachorrada aqui na estrada também, né, amor? Tem um vizinho esses cachorros aqui, ó. Meus amores, mas é isso, viu? Deixa aí o like de vocês agora no início, tá bom? Se inscreve aí se vocês não forem inscritos. A gente tá chegando agora lá no Recanto. São umas três e pouquinho agora, né, amor? Três e meia agora. Três e meia. A gente tá indo tarde, hoje é sábado, né? Não sei se eu já falei. Porque os pedreiros ainda estão lá fazendo, né? Não terminaram, tem muito serviço lá ainda. Então a gente tá indo agora só pra dar uma olhada como que tá, mostrar pra vocês lá como que tá, mas a gente nem veio pra dormir. A gente só vai dar uma passeada hoje aqui por Duartina, né, amor? Isso. E é isso, então, bora lá. Chegamos, gente, aqui no Recanto. Eu não sei se eu vou poder mostrar eles, né, gente? Se eles gostam de aparecer, mas eu vou ver o que eu consigo mostrar aqui pra vocês, tá? Ai, as cachorradas já vieram tudo encontrar o Eduardo. A felicidade delas, ó. Catarina, como você tá gordinha. E aí, Zuleika? Ó, gente, o guerreiro tá aguentando muito, ó. Trouxe esses galhos lá de casa, que eu tenho um pé de romã. E eu podei. E já fazia quase um ano que esses galhos estavam lá, né, Eduardo? Porque lá em casa a gente não tem tempo de fazer mais nada. E aqui, ó, a gente tem umas bananinhas aqui. Vocês não vão acreditar. Da onde veio essas bananinhas? Veio lá de Minas Gerais, que é a banana nanica, né, Eduardo? Lembra que a gente falou que a gente queria umas mudas de banana nanica que a gente não tinha aqui? Então, teve um inscrito aqui do canal, José Carlos. Ele tava passando aqui pro Bauru. Ele falou, ah, se quiser umas mudinhas, eu tenho lá em casa. Aí ele trouxe, o Eduardo marcou com ele lá no Graal. O Eduardo foi lá e pegou, gente. Olha aqui. Que maravilha, ó, três pezinhos, ó. Só que ela tá meio feinha assim, por quê? Ele trouxe na segunda, amor? Acho que segunda ou terça, né? Eu não lembro se foi segunda ou terça, a gente não veio pra cá. Assim, veio, a gente veio à noite, mas não dá pra plantar, né? A gente veio um dia à noite aqui, que depois eu falo pra vocês o porquê. E a gente plantou aqui pra não perder, né, ó. Mas daqui a pouquinho a gente vai esperar o sol entrar, gente, porque tá uma lua hoje, ó. E daí a gente já vai plantar aqui. Vai plantar as três mudinhas. Muito obrigada, viu, José Carlos? Vou deixar a fotinha dele aqui do lado, que ele foi entregar pro Eduardo. Foi muito bacana. A gente fica muito feliz, assim, com o carinho de vocês, né? De vocês pensar na gente, de, né, se preocupar com a gente. A gente não tinha nenhuma mudinha dessa banana. E agora a gente tem três, né? E ele ainda, gente, mandou um dinheirinho. Mandou o Eduardo me entregar. Na contribuição lá da vaquinha da Gangue das Bonitas, né? Que a gente tá fazendo uma vaquinha pra castrar, né? Olha, tá cheio de mosquito aqui. Para castrar as cachorras que tava aqui, já consegui castrar uma, né? Porém, ainda falta. E a gente tá com um problema muito sério. A gente levou uma daqui, que é a Leide. E a Leide tá doente, gente. Eu não sei se foi por causa daquele sapo que ela comeu, sabe? Eu não sei o que aconteceu. Ela ficou muito doentinha, tava com diarreia, vomitando. E eu levei ela, terça-feira, eu levei ela na veterinária. A veterinária fez um hemograma, deu a doença do carrapato. Porém, não era só isso, sabe? Porque ela não parava de vomitar, comprei todos os remédios para ela, não parava de vomitar, não parava com a diarreia. Aí internei ela na terça tarde, na quarta voltei, ela tá internada até agora, gente. Então, eu fiquei muito preocupada, porque eu fiquei com medo das cachorras que tá também. Então, a gente veio aqui, mas a gente veio acho que na terça, se não me engano, na terça noite, para ver como que as cachorras tava aqui, né? E aí não consegui trazer a banana para plantar porque era noite. Mas graças a Deus as cachorras aqui tá tudo bem com elas, não deu nada. Só que a Leide, gente, tá muito doentinha. Eu não sei se a gente vai conseguir salvar ela, sabe? Eu peguei amor já nela, então assim, tá doído. Ontem não conseguia nem dormir pensando nela. E ainda bem que foi só ela, né, gente? Então eu vou pegar, gente, eu vou utilizar um pouco do dinheiro da vaquinha para acertar o veterinário. E os remédios a gente já comprou, ficou 240, a gente já pagou tudo. Só que eu vou precisar de uma ajuda, gente, para pagar a estadia dela lá. É, só da terça-feira ficou 265 e agora ela tá internada desde quarta. Eu falei pra moça, falei, ó, é resgate, faz um valor bom aí pra gente não pagar muito caro, porque senão vai tudo dinheiro de castrar, né? Mas eu não podia, gente, deixar ela na situação que ela tava. E se eu não tivesse levado ela pra Bauru, ela já teria morrido aqui no sítio. Então, assim, foi o que eu falei pro Eduardo. Na verdade, ela já era doentinha. Se vocês repararem no vídeo, ela era mais franzininha. Ela era tristinha.
Então, eu acho que às vezes ela já tinha alguma coisa, né? Mas domingo, a hora que eu trouxe ela também, além dela ter aparecido, que foi ela que trouxe o sapo, tá? Ela tava tendo churrasco aqui pra cima e teve uma hora que ela sumiu. Como a chácara não é fechada, eu não consigo manter ela aqui dentro, né? Então, ela sumiu e apareceu depois. E no outro dia já amanheceu ruim. Mas assim, gente, vamos torcer, né? Tô orando pra dar tudo certo. Vou fazer o que for possível, que tiver no meu alcance pra ajudar ela, gente. Porque ela é muito linda, muito fofa. E assim, eu tenho dó dessas que estão aqui. Então, por isso que eu tô fazendo a vaquinha, porque é pra ajudar, pra castrar, pra comprar ração. É pra elas mesmo, né? E só eu sozinha, gente, eu não vou conseguir salvar o mundo. Então, eu preciso de ajuda. Então, eu vou deixar a vaquinha passando aqui embaixo. Quem puder contribuir, né? 10, 20, 15, o que vocês puderem mandar, gente. Um pouquinho de cada um não pesa, né? E a gente consegue ajudar elas. Porque, assim, elas não são minhas, são do vizinho aqui. As leites soltaram. Mas, assim, eu tô fazendo a minha parte, né? Mas é isso, agora eu vou mostrar ali pra vocês como que tá. Vou mostrar de longe, porque não terminaram ainda, né? Estão fazendo ainda, porque é muito serviço. A gente deu muita coisa pra eles, foram, a gente foi combinando, foi aumentando, né? E então eu vou mostrar a fossa pra vocês. A fossa tá muito linda, muito da hora. A gente tá sensacional, preciso mostrar pra vocês. Ó, pra vocês terem uma noção do caos que tá aqui, ó. Olha aqui, então a gente nem vai ficar... A gente só veio ver mesmo como que tá, plantar a banana. Tem uma outra coisa também que eu quero fazer ali, que eu já vou mostrar pra vocês. Ai, já tô mostrando o azulejo. Ai, já mostrei, né, no outro vídeo, né? Então, lá dentro, eles não terminaram ainda, tá fazendo ainda. Então, não vou mostrar agora, tá? Vou mostrar no próximo vídeo. Mas eu vou lá mostrar pra vocês como que ficou a fossa, tá bom? Essa é aquela séptica que eu já tinha falado com vocês, com sumidouro. Então, assim, tá uma obra-prima aqui mesmo, viu, ó. É, aqui vai ser as duas caixas que vai fazer. Deixa eu explicar mais ou menos. Esse aqui é o Rodrigo. É o pedreiro que tá fazendo aqui pra gente. Ele é muito caprichoso, gente. Tá fazendo um negócio aqui muito da hora. Aqui vão ser duas caixas. É... Aí vai sair o cano de cima, né, Rodrigo? Você falou, né? Explica mais ou menos como que você falou. É, os canos, geralmente, ele vai cair, né? Vai ficar cheio de água, né? A primeira fossa, né? É, aí os defetos sobem, né? Uhum. Vai sair a água na segunda caixa, cai por cima das pedras, né? Aí cai por brita, né? E cai água limpa lá no sumidouro, né? Que o menino tá fechando, né? E aí a água vai mais limpinha pra terra, né? Uhum. A gente quis fazer três caixas pra ficar bem certinho, igual o sistema lá da Embrapa, né? Então ali na segunda, ó, vai terra, ou vai pedra. E vai sair outro por aqui, um cano por aqui, que eles vão abrir, e vai cair no sumidouro. E é um sumidouro mesmo. Se cair aqui, não acha mais, né? Olha aqui, gente, bem fundo, ó, bem reforçado. Essas aqui já é com furo, que já vai ser a filtragem pra terra. E aí tá ficando assim, ó. Então ficou muito bacana, vai ficar muito legal. Agora vocês entenderam por que, gente, que eu quis fazer dessa forma. Ficou muito, muito top. Tipo, Eduardo, que nunca viu uma fossa dessa tão bem feita assim, entendeu? Então a gente gostou muito. Vai ser uma coisa muito bem feita. Não vai ter problema de contaminação, de nada. Eu sei que vocês deram a dica lá do biodigestor, tudo, gente. Mas eu fiquei com medo de pôr aquilo lá, gente. Fiquei morrendo de medo de não dar certo, de dar algum problema. Eu sei que é uma coisa boa, tudo, né? Tem muita gente que já pôs, gostou. Mas a gente preferiu fazer desse sistema, que eu acho que vai ficar muito bom também, né? Agora eu vou mostrar aqui só um pedacinho, gente, dos tijolinhos que eles assentaram aqui em cima, que também ficou muito top, gente, vocês têm que ver. Deixa eu virar aqui a câmera. Ó, gente, aqui eu pedi pra ele subir essas duas paredinhas. Ai, vocês já viram um pedacinho do azulejo, né? Vou mostrar no próximo vídeo, gente, porque ele não terminou aí, então eu quero mostrar tudo prontinho pra vocês, tá? Ó, eu pedi pra ele subir, lembra que eu falei que eu tinha medo, né, gente, dessa parede cair em cima da gente? Só que daí ele passou ferro, ele falou assim, não, não tem perigo, ele passou ferro e ele fechou bem fechadinho, ó. Ainda falei pra ele, faz mais ou menos igual pra não dar diferença, mas eles trabalham muito bem, gente, ó. Então ficou perfeito, ó, e essa parte de baixo, o Eduardo ainda vai ter que ralar muito pra tampar esses buracos, né, Eduardo? Vai ter que ralar muito ainda. Aqui ele vai fazer uma moldura de madeira, a gente vai pôr o vidro
A gente tá pensando em pôr uma janelinha, porque a gente quer fazer o mezanino. Mas não sei, se a gente mudar a ideia do mezanino, a gente deixa só no vidro mesmo, só pra dar uma claridade, né? Pra não ficar muito escuro também. Então, a gente tá vendo isso. Acabei de chegar do meu primo, gente. Por isso que é bom, né? Ter parente assim perto. Ou vizinho bom, né? Porque não precisa nem ser parente, né, gente? Aqui a gente tem muito vizinho bom, graças a Deus. É, eu fui lá agora, já tomei um café da tarde, comi bolo de fubá, comi pudim, tomei guaraná. Falei, nossa, eu tava morrendo de fome. Falei, que beleza. E agora a gente chegou aqui e a gente tá escolhendo lugar pra plantar nossas bananinhas, né? A gente tá vendo aqui, mas acho que eu vou plantar no corredor. Ó, tô querendo plantar aqui, ó. Porque pra cá, como é muito aberto, né, gente? Eu quero fechar a visão. Então, pelo menos aqui, ó, da minha janelinha, eu já tampo essa visão. Até minhas plantinhas ali ao redor crescer, né? Eduardo foi lá pegar, ó. Vamos ver certinho aonde, né, amor? Aqui a gente já tem uma. Oi? Aqui a gente já tem uma. A gente pode plantar uma mais ou menos... Não, aqui não, porque tem um pé de amora do vizinho ali, ó. Aqui dá pra plantar uma. A gente vai escolher o lugar aqui, aí vocês vão vendo aí, tá? Tá esperando ele absorver. A gente vai plantar a maiorzinha aqui, ó. Que daí não dá nem pra ver nossa casa lá da estrada, né? Vai ficar escondidinha aqui no nosso esconderijo, né, amor? Uhum. Ixi, a água não absorveu, não. Tá escurecendo já, ó. E agora? Vamos tirar ela aqui, ó. Tira a maiorzinha. A hora que absorver, a gente... Ou joga um pouquinho de terra, né? Olha o chapéu do Eduardo, ó. E essa terra que tá plantada é boa, tá com esterco, tá com adubo. Joga um pouquinho dessa terra, porque o nosso adubo aqui acabou, gente. Então joga dessa terra, que essa daí tem. Acho que vai estar escuro aí pra vocês, porque já tá escurecendo. Escurece tão rápido, não dá tempo de nada. A gente não quer trabalhar de dia porque o sol tá quente, né? Aí espero entardecer. Aí escurece tão rápido, né, Eduardo? Uhum, verdade. Não dá tempo da gente fazer nada. Deixa eu mostrar o pôr do sol lá pra vocês, ó. Olha que lindo o pôr do sol, gente, ó. Coisa mais linda, né? Que essa árvore seca. Olha que imagem, gente, linda, ó. Linda, linda. Ó, uma já foi, então. Amor, só que você tá enforcando muito ela. Será? Não, mas não vou jogar. Ah, você vai deixar um buraquinho, né, pra parar a água, né? Ah, então beleza, não enforca, né? E vocês falaram pra gente de tirar o coração, né? Vou lá mostrar pra vocês, ó. Gente, ainda não vi sobre isso. Vocês sabem que tudo eu estudo antes, né? Então, eu ainda não vi. Se vocês puderem me deixar uma dica onde mais ou menos que eu corto. Será que é tudo? Ó, essas aqui não deu nada, gente. Deu bem franzininha, ó. Vocês tá dando pra ver, né? Será que é aqui, gente? Aqui, aqui ou qualquer lugar? Vocês me deixam a dica aí, tá? Pra ver onde eu corto e não fazer nada errado, né? Uma porque, gente, esse coração tá muito pesado, ó. Ó, se cortar vai melhorar muito pro pé, né? Vou ter que jogar uma água, viu? Aí, ficou linda. Agora a gente vai plantar o restante. A gente nem vai mostrar pra vocês porque não vai dar pra ver não, gente. Já tá escurecendo. Vocês não vão conseguir ver. Aí depois, se não tiver muito escuro, aí eu mostro pra vocês, tá? Eu mostro num próximo vídeo, ó, plantar uma ali e outra lá, uma ali, né, e outra lá no buraco lá na frente. A gente finalizamos, ó, essa como era menorzinha, ó, parece que ela tá afundada, mas não é não, tá, é mato que o Eduardo colocou ali, né,
pro solo não ficar aberto, né? Aí aqui tem mais dois pezinhos. Certo, gente? Era a gente cortar essas folhas, mas a gente não trouxe a tesoura. Então, vou ver se depois eu acho alguma coisa ali pra eu poder cortar, porque a gente não trouxe a tesoura. E a outra aqui, ó. Deixa eu mostrar daqui pra lá pra vocês verem como que ficou. Pra vocês verem como que ficou. Ó. Nossa, já tá escurecendo mesmo. A gente tem que ir pro Bauru ainda, ó. Vou finalizar o vídeo por aqui, senão fica à noite e a gente não consegue finalizar o vídeo, né, Eduardo? Aí. Então é isso, gente. Amanhã eu mostro lá dentro. Amanhã, no próximo vídeo, né, eu mostro pra vocês lá dentro como que tá. É porque ele ainda não terminou lá dentro, né? Mas tá ficando lindo, gente. Tá ficando show de bola mesmo. Muito top, hein, galera? Nossa, muito. São muito fera, viu? Muito, muito fera. Então é isso. Um super beijo. Até o próximo vídeo. Senta o dedo no like, galera. Tchau.